o torcedor do América. Lá, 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 do Mauá, América, cá, cá, nós somos todos americanos. E de torcer, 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 e de torcer até morrer, morrer, morrer. Porque a torcida americana é sempre assim, a começar por mim. Acordo pra pinhão é a cor do nosso coração. Na barriga da minha mãe, ela já estava passando esse amor pra mim. Porque uns dizem que eu sou Flamengo, outros dizem que eu sou Botafogo. O meu time é o América. Eu devo ter uma cara de quem é Fluminense ou Botafogo. Eu gosto de ser América. Eu gosto muito. A torcida do América como um todo, ela gosta dessa coisa do diabo, né? Esse símbolo do América, ele é nefasto. Diabo é derrotado, é fracassado. ...46 anos sem título. Um processo de decadência muito agudo na década de 90. O América continua sendo muito triste. Eu não deixei de ser América. Parei de acompanhar porque não tinha o que acompanhar. O América ficou isolado do campeonato, jogando terceira divisão. Minha mulher mesmo, por várias vezes, já falou: esquece o negócio de América. Você vai pro campo, volta aborrecido. Não vai vencer mesmo, acabou. São as piadas tradicionais que coração de americano não bate, apanha. Sabe, América não tem torcida, tem testemunha, aqueles chavões. Castilho, pão, bateu roupa. Jorge vem na corrida, Jorge é vivo. Jorge Cavalcante é meu amigo. Jorge vem na corrida e bum, a rede estufou. América 2-1 campeão. Ih, rapaz, foi uma festa na rua. A torcida fala que o América é a torcida de velho. Não, hoje não. Hoje a torcida do América é a torcida sangue jovem. Filho da puta! Jogaram pro juiz! Tomaram o cu! Porra, jogar pro juiz é mole! Se eu tivesse fazendo uma declaração de amor pro América, eu dizia assim: ninguém vai dormir no nosso sonho.